Ele tá vendo, tá ocupado. Ele joga primeiro porque ele tira o maior número. Bateu esse beijo disso, tipo, eu tô com esse pegado ali no meio. Ah, não deu pra te ajudar. Tá bom, tá bom. Tá bom. Pessoal, só pra te dar um medo. Obrigada, gente. Só pra te dar medo. Fazer troca de lugar. Troca de lugar com o verde. Olha. Troca de lugar com o verde. Mas pode falar agora aí, pessoal. Ignora o bebê. Gente, te liguei, deve tá ocupadinho. Agora o amarelo tá ferradinho. Tum, tum, tum. Não posso trocar de lugar com ninguém. Não se esqueçam, time. Pessoal, vocês não viram nada. A gente é Battle Royale, tá? Ah, Matheus. Tô brincando. Não, porque você pegou todas as balas, né? Caraca, viu? Aqui ei, eu tô. Caraca. Sendo... Eu tô sendo combado pelo amarelo, cara. Toma também. Aí, amarelo. Tô estando com bolo. Tu viu o que o amarelo fez comigo? Aí, ó. Viu? O amarelo me matou. Ele não para de me combar. A gente tem que se ajudar. Tu não me ajudou ali no canto? Não, porque não tava me combando. Sabe quem era? Verde. É como eu consegui. Tu tinha que ver o amarelo. Quando eu levantava, o amarelo me dava um tiro. Cada vez que eu levantava. Mano, tua vida tá muito ruim. Alô? Tava no seu quarto. Tu não me ajudou ali no canto? Desviar me combando, cara. Desviar. Não, mas sério, ele tava me combando, eu tava. Não, não pode trocar com ninguém. Ninguém tá perto do troféu. Mas se ele. É. Mas quem tiver perto do troféu é. Bom, agora se ajuda, hein? Se ferrou. Não se ferrou nada. Gente, ninguém deve estar ocupadinho. Tudo bem. Ganhei o troféu, pessoal. Pode trocar de lugar com verde. Tu pode trocar de lugar com verde, cara. Só que chega pelo troféu, ele já tá
Não, ele não, tá. Ele não, ele não pode voltar. Ele tem que ir por aqui. Porque que eu ganhei mesmo? Não ganhei nada, né? Se eu tivesse troca de lugar. Ô, verde. Não, não vou pro ali. Já pegou o troféu. Eu vou por aqui. Né? Opa, eita, eita, bom. Vou ficar parado. É melhor ficar parado e esperar os caras morrer. Não. Tu ficou... Tu mas ficou... Mas jogo não tem nada a ver, pô. Ele, se é pra voltar, ele vem ainda bem assim, ó. Né? É, não tem nada a ver. O jogo vai lá, ó. Se, quando tu quer voltar, ó, ele vai assim, ó, direto. E esse jogo não tem nada a ver. Né? Mas o pessoal já tá dizendo pra você que a gente faz tudo, né, pra vocês. E um like, por favor, só. Dê um like. Olha o tanto de, olha o tanto que eu evoluí pra matar o amarelo. Eu podia fazer um desenho de tanto que eu tinha. Olha o que eu ganhei. Ainda sou o primeiro a usar. Peraí, pode passar direto. Foi pro lado errado. Tururu, tururu pra mim. Amarelo vai direto, vai pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem. Vou trocar com ele. Melhor tu não trocar. Ele já ativou o troço que é pra ele. Tu viu? Eu cliquei. Foi pro 10. Ferrou. Vou trocar com o amarelo. Tu não tem mais, né? Ah, tem. A amarela foi pro lado certo, né? Melhor pra mim. Tu não pode jogar. Imagina, tu volta e toma dano. Viu? Ele só correu atrás de mim. Ele, Matheus. Isso. Viu? Ele correu atrás de mim. Não quero te pegar, mas quero pegar amarelo. Corre daí, cara. Ah, o teu tá lento, tu viu? O teu bugou. Cara, esse jogo, meu bugou aqui. Você não gosta desse jogo? Não, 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 não. Eu não gosto por causa dos carrinhos. O amarelo bugou. Eu buguei. Tu bugou. O verde não bugou. Injusto. Te liguei, Davi tá ocupado. Comigo. Vou trocar. Não, matei, mas nós somos time, né? A gente é time nos jogos, no minigame. Aqui a gente ah, não... caraca, Matheus. Eu tô vacilando. A gente é time nos minigames. Também. Também, se eu tivesse. Se eu quisesse, eu trocava contigo. Mas tudo bem. Bom. Se o quê? Se tu quisesse, trocava comigo. É. Viu? Mas se eu quisesse, eu sou teu amigo, agora tá bom. A gente é amigo no minigame. Aqui não é um minigame, esqueceu? Boa. Tá bom, bom amigo tu, hein? Eu passei pelo seu lado. Uhum. Deixou aqui pra eu morrer. Ele não vai usar a troca de lugar mesmo? Onde o amarelo tá? O amarelo tá aqui, ó, nessa linha. Não acertei. Acho que ganhei. Se eu ganhar troca de lugar, eu troco contigo. Quando eu estiver perto de um baú. Claro.
Ah, tu já tá com o troféu. Ah, não. Tu vai lá rapidão. Ih, mesmo, não tem como tu voltar. Não faz isso, tu vai morrer. Não. Caraca, tu viu? Não, não era pra tu morrer. Isso já aconteceu comigo, eu não morri, não. Acho que não gosta de mim, não. Ah, por que tu ganha essa bazuca? Eu não tô perto de ninguém, caramba. Pô, só fico ganhando essa bazuca. Vou tentar acertar eles dois. Estão ali. Fizemos merda. Azarento. É mesmo, ele tem troca de lugar e não. E não conseguiu usar. Não usou. Ainda parou no verde. Boa. Só que eu... Minigame. Ah, tá. Ah, não. Esse daqui eu não gosto. Que isso? Me fizeram... O verde foi junto. Merda. O verde foi junto. Mas eu morri primeiro. Cara, me fizeram de bola de pingue-pongue ali. Amarelo. Vamos ver se você foi. Ah, tô ganhando escudo. Escudo. Pra que serve? Pra se defender. Eu tô dando escudo. Pra se defender. Pessoal, eu vou chorar. Ah, agora eu vou. Tinha esquecido que eu não almocei. Vai dançar, vai dançar. O cara usou o escudo pra quê? Você não vai tomar dano. Ia ser um. O jogo colocou mais zero aqui. É, vingança. Ai, vingança. Vingança. Peraí, bate duas vezes nele. Droga. Não dá pra... Tem cinco passos. Eu vou passar pra ele também. Mas eu não vou te dar um tapa. Só vou passar direto. Ah, não. Eu odeio esse. Pô, todo mundo fica pegando de mim, fica me batendo. Se ferrou. Quase tu bate, quase eu bati em tu. O cara já tá com 50 já. Já tá. Puta, mano. Vai. Já tô com 46. Vou atrapalhar o verde. Filho da mãe, só pra eles não buga, tu percebeu? Eles estão te batendo. Quem é o último? Tu já percebeu isso? Eles dois querem fazer time pra te matar, tu viu? Eles dois estão te batendo, só pra tu não ganhar ponto. Por que eles? Gente, um já vai chorar, cara. O bicho tá mais com raiva. Aí sou eu. Infelizmente eu vou ter que usar um míssil. Tururu. Mas já vai ter que matar. Tururu. É mesmo, eu podia. Mano, eu esqueci. Eu podia parar no de trás. Vai, eu podia parar no de trás, vai, cara. Vai logo.
Mas eu vou ter que fazer uma coisa, cara. Cara, eu esqueci, eu podia parar de trás quando ele explodia. Ainda fui pelo lado errado, cara. Olha ali. Ih, lado errado eu tinha retiro, ó. Quem cair aqui, ó. Ai. Quase eu cliquei pra tu. Quase. Vê se tu não tinha algum poder. Não tinha, não. Não quero voltar aí, não, tá? Ah, não. Da caixa. Não. Esse daí você não tem que pintar, você tem que pegar a caixa. Eles enganam, viu? Sempre fica onde não sabe onde pega. Caralho. Isso é um roubo. Não, o verde conseguiu 14 e eu consegui 12. Toma, teu viado, deixa pra mim. Ah, esqueci. Cadê? Qual eu vou achar? Ah, não. Não dá pra... Vai. Não. Aqui. Pega. Não, amarelo. Pariu, seu viado, mano. Pega o míssil. Toma. Ali mano. Em cima. Eu vou não bloquear. Não vai dar. Eu vou bloquear, vai. Ih, já era. Perdi. Já era. Ah, ainda tinha uma caixa embaixo de tudo. Puta. Quem tiver com muita pouca vida. Não, você não. O verde, ó. Ah, é? Esse o é verde. Ele mesmo, ele pode passar a vida lá. Vem pra lá. Quatro. Eu vou usar o bomba dele. Não vai pegar em tu. Ele... Não vai pegar em mim. Não use em mim. Mano, tu viu? Eu cliquei pra andar. Ainda ganho 5, ah, merda. Tu viu? Eu fiz pra andar. Mas eu ia dar dano nos dois. Esse cara vai ficar tirando 19 toda hora? Até ele ganhar? Vamos para a praia. Você tem poder. De alguma rodada que você esqueceu. Se tivesse troca de lugar, ganhei. Tu ia trocar com ele. Ganhei já. Vamos. Mas eu não passo direto. Vamos para a praia. Como é? Valeu. Valeu, pessoal. Eu fiz merda. O vídeo ficou muito longo. Mas tem.